Aqui no site Lapresse já tivemos a oportunidade de falar sobre a venda de energia por parte de produtores rurais, mas em outro país, na Alemanha, energia a partir do esterco. Agora temos a oportunidade de conhecer esta realidade aqui no Brasil com o superintendente de energias renováveis da Itaipu, senhor Cícero Bley. Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo jóia? Beleza. Qual é esta situação aqui no Brasil? Situação aqui no Brasil que agora nós podemos nos considerar inseridos no primeiro mundo da energia em geração distribuída, que é essa energia pulverizada em pequenos produtores. Todos os sistemas no mundo todo começaram muito concentrados, ou com energia nuclear, como na França e na própria Alemanha, com carvão, aqui no Brasil com as hidrelétricas, que nos dão agora uma grande oportunidade de avanço também, de continuar com a matriz energética limpa e renovável. E essas energias renováveis vão surgindo agora descentralizadamente. Pequenos produtores rurais, as pequenas propriedades, grandes propriedades, as casas no ambiente urbano, tudo isso pode ser mobilizado agora para gerar energia elétrica, no caso. E a ANEEL, que é a Agência Nacional de Energia Elétrica, a partir de abril desse ano, fez uma regulamentação, a Resolução Normativa 482 desse ano, e ali ela permite que haja, então, no mecanismo de compensação, essa produção. E aqui no Brasil já são quantos produtores rurais produzindo a bioenergia? Não se tem um controle disso ainda, porque isso está muito esparso, mas muitos produtores no Mato Grosso do Sul, em Goiás, lá em Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande, São Paulo, muitos produtores estão já com essa concepção da energia já há algum tempo, vem perseguindo essa ideia da geração de energia, porque perceberam que, assim como o pessoal da cana-de-açúcar fez com o bagaço, que era um grande problema anterior, transformar resíduos, dejetos, em energia também é um grande negócio, independente de qualquer escala. É que equivale dizer que o produtor encontrou um poço de petróleo na sua própria granja. E ali ele começa a ficar independente, autossuficiente em energia. E isso é um preço para exatamente ter sustentabilidade ambiental, econômica e social. E qual é o custo médio desta adaptação? Ou por os pequenininhos, os menores, 5 a 10 mil reais, eles têm um biodigestor especialmente construído para baixas vazões. 30, 40 mil reais, um médio produtor. E uns 100, 150 mil grandes produtores já fazem a geração do biogás. Isso são investimentos feitos na propriedade. Nós, para evitar o custo da geração, porque esse é um custo proibitivo para os pequenos aqui na Europa, em qualquer lugar, nós desenvolvemos um gasoduto rural que capta e transporta o biogás produzido nessas pequenas unidades. Concentra isso numa microcentral termoelétrica biogás de uso comum. E aí você tem o aproveitamento coletivo do biogás, uma vantagem econômica muito grande. Isso, por enquanto, está sendo usado por eles ou eles já têm capacidade de vender bioenergia? A bioenergia está sendo usada por eles, em primeiro lugar, que é a melhor situação, porque é o custo mais alto de remuneração. Nós pagamos muito caro a energia, não é uma energia barata. E ao fazermos a própria energia, então já temos uma vantagem muito grande. E ao entrar com a energia disponível nas redes de distribuição, nós então temos uma situação de venda para as concessionárias bastante importante, hoje ainda regulada com o encontro de contas, um mecanismo de compensação energético. Mas já no futuro a possibilidade vem para essa venda. Hoje o que nós estamos vendo também é a possibilidade de cooperativas de produtores rurais mobilizarem seus associados, eles produzem o biogás, a cooperativa compra o biogás e ela leva para uma central termoelétrica biogás próximo aos seus frigoríficos, próximo à fábrica de ração, onde efetivamente a energia elétrica é altamente utilizada. E aí, por mecanismo de aquisição própria, essas unidades podem ser estabelecida a compra entre quem gera e quem vende. E os dois são donos da mesma cooperativa. Algum tipo de financiamento para quem quiser implantar este sistema na propriedade? No momento, todos os financiamentos rurais para infraestrutura já contemplam essa possibilidade de gerar energia. E agora, com esse compromisso do Brasil de reduzir 1 bilhão de toneladas equivalente em gás carbônico no meio rural, com 6 componentes tecnológicos, um deles o biogás, existe uma possibilidade enorme de
de dinheiro, de recursos para essa infraestrutura. E esses recursos são hoje colocados no mercado a preços de dinheiro, ou seja, de juros, que são altamente absorvíveis. Em 10, 12, 13 anos você consegue fazer a amortização desses recursos. E a Itaipu fornece orientação para quem estiver interessado. Isso, a Itaipu fez no Parque Tecnológico da Itaipu, está sendo montado um centro internacional de biogás. Inclusive estamos fornecendo essas mesmas informações para a América Latina e para a África. Estamos trabalhando na África, no Lago Vitória, onde nasce o Rio Nilo, que é o maior rio do mundo, e onde se presume que a humanidade nasceu. Então nós estamos lá colaborando com os africanos também, nesse sentido, descobrir essas energias que hoje, na maioria dos países pobres do mundo, está sendo jogada fora. Há um site para se obter mais informações? O site do próprio Centro Internacional de Energias Renováveis ou pelo site Itaipu, o www.itaipu.gov.br. Senhor Cícero Bley, muito obrigada pela sua participação aqui no site Lapresse. Obrigado. Da BMF Bovespa, São Paulo, Brasil, Luciene Miranda.